Olha lá, foi. Ó, são 2 horas e 50 minutos de trilha. Nós estamos chegando aqui na 14ª queda de Corupá e eu vou descendo aqui. Não tá dando pra filmar lá em cima, mas eu vou registrar a galera chegando, se aproximando. Olha, galera, tudo viajando. É a tribo chegando. Não acredito, mano! Caralho, velho! Vai passando. Nossa, cara, que isso? Vai indo. Ô, Robertaço. Coitada da criança lá. Ô, curtiu? Aí eles vão embaixo andando já. Aí, galera!